pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo. Olha só, hoje eu quero mostrar pra vocês um produtinho que eu achei assim, sabe, caído na prateleira. Eu fui lá na perfumaria procurar um marrom, tá? Então vamos lá. Esse produtinho me surpreendeu, porque é o seguinte, é uma sombra Uno da Dylos, tá? Ela me surpreendeu porque eu tava procurando um marrom. Como vocês sabem, eu gosto de cores neutras, cores sem brilho. Eu gosto de cores que eu posso usar de dia e à noite, se eu quero, eu jogo um brilho por cima. Mas basicamente, muitas das minhas maquiagens são sem brilho, são neutras ou mate, pra ficar mais chique. Então tá, essa sombrinha da Dylos aqui me surpreendeu primeiro, claro, pelo preço. Foi um preço assim que, a pechincha, né? Eu amei o preço, mas enfim, o tom do marrom dela é muito bom. Uma coisa que eu avalio muito na sombra é, ela não esfarela totalmente quando você pega. Tá vendo? Bem, acho que o sopro você não viu, mas enfim. Deixa eu passar aqui na pele pra vocês darem uma olhadinha e vou lá. Gente, eu sou canhota, não liga não, tá? Eu passei do lado de cá porque é mais fácil pra eu enxergar, claro, né? Mas pra vocês ficou ao contrário. Então tá, então olha lá. Aí, agora o swatch ficou de gente, muito bem. Então tá, esse é o marrom número 52, tá? Então olha lá, o que que eu gostei nele? Ele é um marrom puxado pro terra, pro vermelho. Então eu gostei muito pra você usar de dia. Aqui, lógico, eu tô carregando, mas fica muito bom pra você usar tanto de dia quanto à noite, tá? Fica um tom de marrom lindo, até mesmo para você mesclar com um tom de marrom mais escuro, aquele tom mais fechado, aquele mais puxadinho pro preto. Então esse daqui eu achei perfeito para usar durante o dia. Então para trabalhar é esse daqui que eu tô usando agora. Então tá, essa cor de sombra aqui eu estou usando agora. Eu já passei porque eu tava gravando outra coisa e acabei usando ele. Mas eu não podia te deixar de falar de como essa sombra da Dylos, essa sombra Uno da Dylos tem qualidade. Porque ela não esfarela. Eu passei essa minha aqui com esse pincel Duo Fiber da MAC, ele é o 286. Ele é um desfumado Duo Fiber, foi uma edição especial que saiu uma época na MAC que eu comprei. Então olha o legal. Opa, tampinha, ajuda. Você passa assim e ele não desfarela todo, porque tem pó que a gente passa e ele esfarela de um jeito e ele não. Ele não esfarela daquele jeito que parece que vai acabar o pó no minuto, porque você tá passando um pincel e ele desmancha todo. Esse não. Esfarela, claro, mas não aquela coisa absurda, como outros pós eu vi, e pó não, né, sombra, e eu fiquei assim assustada por estar acostumada a usar produtos, né, importados. Então realmente a qualidade é diferente. Mas esse daqui não. Essa sombra da Dylos eu realmente recomendo. Você pode comprar essa linha Uno aqui. Uno, linha Uno da sombra da Dylos. É fantástica. Vem com 2 gramas, então é uma quantidade boa pra você usar. Dá pra usar até acabar e, né, não vai passar da validade. E ela esfuma bem. Eu passei o fixador de sombra, depois eu esfumei. Só usei ela, tá? Só usei ela e passei um rímel preto pra justamente ver e sentir quanto tempo ela duraria. Se ela iria cair, se iria realmente com a potencialização do fixador de sombra, se iria ajudar ou não, e realmente só ajudou. Ela durou bem, durou o dia, durou até a noite, né? Porque eu acho estranho fazer um teste de uma coisa que eu acabei de abrir aqui o pacote, ó, ficou assim. Não, realmente, quando você compra um negócio, a hora que você passa, é bom, mas depois, né? Como que fica? Quanto tempo dura? Então, essa sombra da Dylos, essa linha Uno, é fantástica, realmente dura. A potencialização dela com fixador de sombra fica perfeita. Se você também quer usar ela pura, sem fixador de sombra, ela também tem uma durabilidade boa. Eu passei era 8 horas da manhã sem fixador, tá? Era 8 horas da manhã. Eu fiquei com a sombra ainda no rosto, eram até 7 horas da noite, fora que eu cheguei em casa e tirei a maquiagem. Então, quer dizer, durou bem, durou muito bem. Com o fixador de sombra, então, aí que potencializa, porque a cor dá aquele impacto, né, maior. Então, pessoal,
Essa aqui é uma dica super baratinha, super boa, prática para levar na bolsa, tá? Eu gosto por isso, porque a minha necessária é pequenininha, então ela é perfeita para levar na bolsa. Então, se você tá procurando uma sombra que não se esfarela inteira quando você passa o pincel nela, vai passar no olho e tem uma durabilidade boa, eu aconselho essa sombrinha da Dylos. Aqui, sombra Uno. E essa cor 52, esse marrom aberto, olha, ele é fantástico. Pra gente que é morena, que quer uma maquiagem neutra, uma maquiagem mais suave, mas parecendo que tá maquiada, é perfeita, tá? Então segue a dica, aguardem as próximas novidades, ok? Um beijo pra vocês. Ah, lembra de deixar um like pra me incentivar a gravar mais vídeos. Lembra de compartilhar, se inscreve aqui no canal pra receber as novidades, tá? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!